que a parte que eu mais gosto do meu quarto é que tem bastante coisa pra mim mostrar separadamente. Primeiramente, a minha parede, né? Que... Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Lulu e o vídeo de hoje é... Tour do meu quarto! Isso aí, gente! Mas pra quem não tá entendendo, quem é das antigas aqui no canal, eu já fiz esse vídeo, né? Se você precisar, é aqui, já vai com esse vídeo. Mas estou gravando novamente porque mudaram algumas coisas no meu quarto e também tem coisas que não estavam no outro vídeo passado. Mas agora, antes, já deixa o seu like, se inscreva no canal e me siga nessas tantas séries que estão aparecendo aqui na tela. Agora, bora entrar! Gente, mas como vocês sabem, o meu quarto aparece bastante no meu vídeo, dos meus vídeos, né, aqui do YouTube, tudo e tal. Mas agora, bora mostrar todinho o meu quarto. Quando eu entro, eu me deparo com a minha porta e com o meu último receptor de luz. Que pode ser um fidget quando eu não tinha fidget. E aqui, falando em fidget toys, aqui, ó, tem o meu organizador de fidgets. Eu não vou mostrar, né, inteiro assim. Gente, vocês querem que eu faça um tour organizando ele? Porque tá uma bagunça e chegou muitos fidgets novos. Tem fidgets aqui, né, que tá muitos novos. Então, já comentem aí. A laranja, eu vou abrir essa aqui de Stress Balls. Olha isso, gente. Como que é bom. Aê! Olha isso, ela brilha. Gente, essa aqui é Skull. Olha essa, gente. Também é Stressful. E agora, bora abrir essa verde, gente. Que eu amo. Tem várias Stressful. Olha isso. Como eu falei, tá uma bagunça. Gente, quem assistiu a Mansão de Lucas, olha isso. Lembra que aquela ela queria muito esse Stressful, né? Eu lembro, gente. Penteadeira, que tem esses dois balões, olha. Primeiro vamos ver esse, que esse aqui foi o primeiro. 40k no YouTube. Vou colocar até isso aqui, porque eu tô esperando o meu terceiro, hein, gente. 50k, e agora eu vou esperar o meu 60, que vocês têm que bater. Aqui é minha penteadeira. Se vocês quiserem, eu não vou mostrar detalhadamente, mas eu posso fazer tour pela minha penteadeira, que eu já fiz, mas eu ganhei muita maquiagem, muito pincel, muita coisa de skincare nova. Então, né, eu só vou mostrar o que tá em cima. Aqui tem um pote de pincel, que é a minha escrivania. Só que eu não estou com mais cabelo dos pincéis. Água micelar de maquiagem, pode ser importante de tudo, né? Aqui tem as esponjas, pincéis, rímel, delineador, batom, gloss e batom. É isso. Não vou mostrar muito aqui, não. Gente, eu acho que ela é... tem 11 gavetas, bora lá. A 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 gavetas e ela é a camarim. Por que a camarim? Eu lembro que tem motivo, que ela é diferente igual as outras. Eu acho que o camarim, gente, quando tem isso aqui, tem essas luzes. Penteadeira, camarim. Aqui é a minha cama, o lugar que eu menos fico no meu quarto. É a minha cama, né? Só fica aqui pra dormir, pronto. Eu não gosto de ficar na minha cama. Eu prefiro ficar na sala, ou desenhando, bagunçando na cama, que eu não paro nunca. Aqui, gente, tem 3 quadros. Esse de triângulo, esse de diamante e esse de... olha só, pura riqueza, gente. E meu quarto, se vocês podem ver, ele é tom de rosê, rosa gold, essas coisas. Aí aqui é a minha cabeceira, que é muito dobra. E aqui... fronha, né, gente? E pra fora de costume, a fronha é que cor? Rosa. O meu travesseiro é que cor? É rosa, que é a de tecido. E a minha, e o meu lençol é que cor? Rosa. E até por dentro é rosa. Aí vem a obsessão por rosa. Aqui é a parte que eu mais gosto do meu quarto, que aqui tem bastante coisa pra mim mostrar separadamente. A minha parede, né, que... ela é muito linda. Essa é a minha parede, né? Que... ela é muito linda. Amor, foco, BFF, TikTok, make, paper squish, McDonald's, YouTube, Manu Felicidade, aqui tem, né? Tem tudo isso. E fora os emojis que tem. Vamos aqui, né? Com as coisas.
Aqui é o meu negócio de fotos, que eu tenho fotos que eu gosto, né? E aí é aquele negócio de pendurar as fotinhas. Aqui tá o meu kit de fine paint de 48 cores. Olha aqui tudo. Aqui, gente, me perguntam, tem coisa de Kinder Ovo. Mas aqui é mais material escolar, né? Porque esse sim é o guarda material escolar. Eu acabei de brincar a fita coletiva. Como que eu tinha feito isso? Gente, tem como pegar na mão a fita coletiva. Olha isso. Meu Deus, que não fique na minha mão. Que essa fita coletiva, gente, eu vou ficar pra vocês, hein? Elas são muito boas. Aqui tem um quadro, que esse quadro é literalmente perfeito. Eu nunca achei tão perfeito, gente. Ele em volta é rosa com glitter. Existe coisa mais bonita? Rosa com glitter. E olha, gente, olha a minha lâmpada rosa com diamante, ó. Aqui tem os meus porta-lápis, que são cinco, contando com da penteadeira. Esse tem canetinhas, canetas. Lápis de cor, marca-texto, marca-texto, canetinhas e aquelas canetas diferentes, sereia, canetas com pompom de sorvete, e é isso. Quem me segue no Instagram vai entender, gente, essa é a louquice daqueles ovinhos. Gente, eu peguei duas repetidas, eu tô muito triste com isso, mas vida que segue. Aí aqui é mais material escolar, né? Aqui tem canetas em géis e pastéis. Aqui canetas com glitter. Aqui brush pens, post-its. Pra que tem um fidget aqui? Eu vou até deixar aqui, né? Marca-texto, marca-texto. Mini marca-texto. Aí aqui tem o guarda-roupa. Esse aqui é o único que não vou mostrar porque é roupa. E esses aqui são os únicos que não são roupas. Aqui são uniformes, sapatos e malas. E aqui é coisas escolares, é a minha bolsinha da Catequese. Aí aqui, ó, gente, tem planners, cadernos e só tem caderno. Coisas escolares, aí é a minha mochila mesmo. Essa necessaire que eu levo pra escola, pro meu GR, que tem um álcool gel e um elástico de cabelo, que é pro meu GR. E estojos. Tem coisas de materiais escolares. Aqui tem essa mochila maravilhosa da Rebeca Bombom. Uma pochete. E esse saco que eu uso pra tudo, gente. Aqui eu levo roupa, levo isso. Aqui tá meio cheio, gente. Lá em cima, minhas mochilas dos anos separados. Meu violão, pra quem não sabe, eu toco violão. Na verdade, eu não toco nada, né? Estou aprendendo, estou fazendo aula. Meu balão de 20K. Aí aqui tem coisas, gente, de pulseira de miçanga, coisas que eu faço. E aqui as miçangas que eu tenho. Aqui é um livro, tipo, super legal. Coisa de slime, brinquedo, tipo uma peruca da Emília, da minha apresentação com 4 anos. E do rico versus pobre. Esse negócio de colocar camisa. Bolinhas de gude que eu gravo pra fazer os meus vídeos lá do joguinho do Poppet. Milkshake, folhas coloridas, a pasta que é da minha, no meu negócio de violão, sacolas e esse livro que é paletas de maquiagem que são muito grandes e não cabem, brinquedos, coisas de fidget toys que não cabem no meu organizador, caixa de slime, polvos do humor, caixa de recebido que está com coisa, tá, gente, ó, está com caneta tudo. Coisas recebidas que não cabem em lugar algum que seja. Olha isso, gente. Nem pra mim poder colocar todas. Sobraram essas, color gel. E aí tem muita coisa na embalagem aqui. Meu cantinho, esse cantinho, esse, né, gente? Do Paper Squish. Tem máquina, tudo resumido. Cardaços coloridos e essa bolsa neon. E é isso, gente. Então agora a produção vai dar um curso geral no meu quarto.